Olá pessoal, acaba de chegar uma notícia bastante triste, isso porque infelizmente faleceu o marido da famosa. Essas e outras notícias, pessoal, daqui a pouco, mas antes peço um favor a vocês que são novos em nosso canal, se inscrevam, ativem o sininho de notificações, deixem seu like e vamos às notícias. E esta primeira notícia, pessoal, é muito triste, isso porque infelizmente a querida, famosa por muitos aí, gente, acabou falecendo o marido dela, pessoal. A notícia foi confirmada aí, gente, nessa última sexta-feira. A artista usou as redes sociais para anunciar a morte do marido, em uma publicação com duro desabafo, gente. A dançarina e atriz Quitéria Chagas falou como foram os últimos momentos ao lado do seu marido Francesco Locati e prestou homenagem para ele para se despedir. Em um longo texto publicado nas redes sociais, Quitéria Chagas trouxe a triste notícia aos seus seguidores, compartilhando os registros com Francesco. A atriz e dançarina lamentou a morte, gente, por não ter participado, na verdade, do aniversário, gente, de sua escola de samba de coração. E ela explicou, gente, que estava vivendo aí, né, pessoal? Vivenciando o luto após a perda do seu marido. Meu marido lutou, queria viver, lutei com ele diariamente no hospital. Ele foi morrendo comigo ali, escreveu a atriz e dançarina em suas redes sociais. Muito triste, né, gente? Infelizmente, a perda do marido dessa famosa artista. Se vocês conheciam ela, pessoal, deixa aqui nos comentários. E fica os sentimentos, né, pessoal, aos familiares e amigos, e que descansem em paz. E agora vamos a outra notícia. Discreta, gente, em sua vida pessoal, uma das queridas atrizes da televisão brasileira, principalmente da Rede Globo, Vanessa Giacomo, pessoal, compartilhou aí, gente, uns cliques raros com seu marido Giuseppe Giogardi em seu Instagram na madrugada, pessoal, nesse último sábado, gente. A atriz que estava no ar como Guida aí, né, gente, na novela Travessia, o empresário esportivo foram jantar aí com a jornalista Ana Paula Araújo e o namorado Pedro Correia e postar alguns registros em suas redes sociais. Porque amamos esse casal e é sempre uma alegria esse reencontro, disse a gente Vanessa Giacomo, né, gente, aí compartilhando em uma foto rara aí, né, gente. Sabemos que a artista é bastante discreta, então apareceu em cliques raros ao lado do seu maridão. E se vocês conheciam ele também, pessoal, já tinham visto os dois juntos em publicações, deixa aqui nos comentários. E é isso aí, pessoal, essas foram as notícias de hoje, ficou por aqui, até o próximo vídeo, tchau, tchau.